Nossa, Que tá com eco. animação, que Vê um eco animação. aí. A câmera tá. Tem que ir um pouquinho mais pra trás. Agora coloca a câmera um pouquinho mais pra trás. É uma. Ó, isso. 30 segundos, Muito né? bom. Boa noite, gente. Cadê meu computador? Pra eu poder ver os comentários. Depois você faz outro. Cadê o. Isa, preciso do Então, computador. tô indo, calma, Ao calma. vivo no YouTube, link Ela escreveu tudo mensalão. bonitinho, eu falei, tá no Facebook também. Tá bom, não, tá indo, tá tranquilo, tamo junto, tamo de boa. Nem vou Boa chorar. noite, Marise Lourenço Correia, Magali. Acabei de assistir a aula do Clubinho. Quem não pôde assistir à tarde, a gente teve o Clubinho ao vivo hoje às 5 horas da tarde. Nossa, agora é que eu tô vendo como tá vermelha essa. Vai combinar com seus Na cabelos. verdade, tá laranja, né? Porque é laranja, mas tá forte. Hein? Boa noite, Flávia, equipe maravilhosa. Aula show hoje no Clubinho. Obrigado, Lígia. Que bom. Será que tem alguma Tiffany por aí? Eu vi um monte de nome aqui. Tem, no Pergunta aí. Clubinho tinha de tarde. É, você sabe que a É Isadora claro. corrigiu as meninas é Tiffany's Ladies. Ah, é? É, e elas já estão usando certo agora. Porque diz que Assimilaram já. é que quem entende de Tiffany é Tiffany's Ladies. É, Alzeni Dorigati, boa noite. Magali, boa noite. Rubiânia, boa noite. Mariângela, você está linda. Essa foi para mim. É a única que aparece, né? Mas tá linda mesmo, senão ela não falava, porque as pessoas falam Foi espontaneamente. explosão, hein, sim. Joaninha, boa noite. Suzy Boneto, boa noite. Linda de vermelho. A Kátia falou, a Kátia Laurelli. Márcia Coraza. Oiê, nós aqui de novo. Gostou da aula de tarde que a gente falou no clubinho sobre papel vegetal? Lilian Letícia, boa noite. Célia Maria Martins, beijo, Célia. A Isadora também tá te mandando beijo. Beijo. Sônia Miller, turquesa na área. Beijo, Sônia. Eu vi a Sônia aqui, lembrei que sexta-feira tem lançamento do novo time segredo. É, time Flávia Tese, hein? As minhas DTs. Gente, Design mas que. Team. É, Sueli Freitas, acabei de assistir a aula do Clubinho. Rita Melo, foi 10 a aula do Clubinho. Gente, tava todo mundo lá. Ó, galera, não cansa de Agora, isso que você, hein? eu ia falar, a pessoa já ficou de tarde comigo e tá aqui de novo. Amo vocês. A Ana Paula falou, tem coral. Aí Miki falou, Carminha na área. Professora Luísa Correia falou, Tiffany's Ladies. É assim, então, é Tiffany's Lady, né? É Tiffany Tiffany Ladies. apóstrofe S e depois é Ladies, é isso? Tiffany Ladies. Escreve aí para elas. A Isadora vai escrever para Eu vocês. vou Vai. começar com o meu No, computador. pera um pouquinho, deixa eu liberar o computador dela, ela vai escrever. Cássia Ribeiro. Oi, Felipe e assessoras. Carlos Angels. Olá. Ai, senhor. Felipe e assessoras. As duas já viraram assessora do Felipe. Cássia Ribeiro que falou. É, Esmeralda presente, Denise Valença. É, Thaís Del Abrir. Soto, e o símbolo da Tiffany's? Vai ser um laço azul? Opa! Azul não, branco. É laço branco? É uma caixa azul e um laço Não, não, mas branco. tem que ser o laço na cor Tiffany. É, também. Mas A tem que. gente muda, a gente tem também, como é que é, a liberdade É, expressão artística. poética. É, liberdade poética. Eu vou colocar o laço azul. Eu já vi uma fitinha fora do lugar ali, Eu já mandei arrumei. todas as mentiras. Laura Lúcia Lopes, que cor é Tiffany? Azul. Azul É, tem Tiffany. azul sagradinha, por É exemplo. um azul esverdeado, né, gente? Vamos dizer, mas é um azul Tiffany. Azul sagradinha. É, o azul do segredinho, esse que tá Na na verdade, o tela. azul Tiffany é É o um único da verde? Tiffany. Os outros são várias cópias. Que não pode usar. Ah, lógico que pode Tô falando usar, claro. sério. Não pode mesmo. É, a gente vai usar. Aulas sensacionais com a melhor professora, por isso toda hora é hora. Obrigada, Kátia Laurene. Laurelli, desculpa. Raquel, da Trabalhos Manuais, boa noite, equipe. A Magali, que é a Tiffany número 1, já chegou. Juliana Lucas, que alegria fazer parte dessa turma Tiffany. O pessoal, não quer, eu não vou desmerecer nenhuma das turmas porque eu gosto de todas. Mas essa virou grife, hein? Pareceu um lápis vermelho aqui, gente, na Foi imagem. fui eu que vim aqui desligar o telefone, Ai, tô com a senhor. vermelha. Sua equipe é Olha, nota Flávio. 1000, a Ruth Assunção falou. Depois você fala que eu que crio intrigas, né, Flávio? Olha, tá falando que uma turma é melhor que a outra. Não, não é melhor. Inclusive Ai, ai. porque é todo mundo da família Segredos e a gente faz inclusive encontrão lá na Mega com todo mundo. É, Lu Brandão,
Ruth Assunção, sua equipe é nota mil, viu? Obrigada, Ruth. Aí, equipe, sintam-se todas da equipe aí elogiadas. Tiffany é o antigo Azul Piscina. Boa, Lu. Sensacional. É exatamente isso. É o Azul Piscina da nossa época que a Tiffany resolveu pegar para eles. Ai, senhor. Cris Papo, oi Cris, da equipe também, Rosemary Dantas, Magali Magá, já compartilhou, isso mesmo, gente, hoje a gente voltou para as lives normais e a gente tem o prêmio já, para vocês compartilharem, que hashtag quer para pôr? Cheguei do scrapbook. Ah, não, daí... Tem não, que aí você complica a nossa vida, nós estamos com outra hashtag aqui, ó. Coloca aí quarentena. Não, essa da semana. Não, tem que obedecer baixo, o chefe, as assessoras obedecem então, o Felipe. Então, são os Minions. É, as Minions e o grupo. Então vai demorar um pouquinho aqui pra ver pra você tá, mas põe a imagem do prêmio. Ninguém quer saber da hashtag, quer saber do prêmio primeiro. Olha, ó, vai aí um kit de papéis da coleção Disney, da Toque Cri, e também com os produtos BG. Vai uma cartela de molduras da BG. Então o sorteio é pra quem compartilhar e colocar o hashtag Flávia... Não. Hashtag Segredos do Scrapbook. Isso aí. E quem tá no YouTube pra compartilhar... Ó, lá embaixo tem um botãozinho, compartilhar. Aperta esse botãozinho, vai aparecer alguns ícones. Vai no ícone do Facebook. Quer que eu mostre aqui? Isso, por favor, Flá. Mas, ó, a Magali Magá falou, já coloquei o quarentena. Faz outro, tudo Magá, bem, por favor. Não paga nada. Não paga nada. Mari Lúcia, você é um amor. É comigo, gente, essa. É, Carmélia Meirelles, oi, cheguei. Gleuciane Fontanelli, coloquei hashtag quarentena. Tá bom, gente, desculpa, mas põe os segredos também, hashtag segredos scrapbook. A Clara gostou do prêmio, bonito, né? Disney é sempre... Mickey é Mickey, né? Não adianta. É, eu tô... Tá conectado? Tá tudo certo? Tá. É, agora deu aqui, será que eu não tô conseguindo subir? Elis Tomil falou, uhul, Disney. Ah, já tá no final, então. Uhum. Ah, então tá bom. A Alessandra Miller falou, Tiffany é verde azulado ou azul esverdeado? Ei, fica aí a dúvida. Fica aí mais ou menos nessa nuance aí. E ela falou que na época dela era verde água. Ai, difícil, viu? Às vezes eu acho que é verde, às vezes eu acho que é azul. Ó, isso aqui é o da Tiffany. Cadê? Cadê a imagem? Pera aí que eu tô pegando a hashtag Felipe. E agora, ó, isso aqui. Olha, a mesma cor do segredinho mesmo. Eu tenho que pôr aqui, ó, do lado do segredinho. É, eu vou dar um zoomzinho aqui, ó. É, eu não sei se isso é verde ou se é azul, hein, gente? Fico na dúvida aqui. Eu deixo pra vocês, tá? Quem quiser acha que é azul, quem quiser acha que é verde. A gente tem que achar o que a gente gostar também. Kátia, meu celular já tá viciado, que as hashtags já estão prontas. Boa, Kátia! Obrigada. A Rosaldina Miranda perguntou, como é mesmo a hashtag? Tá aí, ó, segredos do scrapbook, tá na tela. Deu uma travadinha aqui nesse computador. Tá padrão. Eu acho que pode ser o que vocês quiserem, gente. Verde piscina, verde azulado, azul esverdeado. Mas a Magali falou, Tiffany é lindo, mas ainda prefiro a Carminha. Isso aí, gente. É, já coloquei a nova hashtag, já compartilhado, Lígia Gonçalves. Todo mundo aí. E hoje nós vamos lançar a coleção que vocês conheceram na semana passada, uma parte dela. Semana passada? É, na semana do scrapbook. Nossa, foi só uma. Ah, não, essa daqui foi antes. Estão pedindo faz. Não, peraí, essa foi de quando? Foi do Série Mãos do Papel. É a última coleção do Série Mãos do Papel que vai ser lançada inteira. Essa daí não vale, essa não, foi da série. É, na Série Mãos do Papel a gente usou essas daí, ó. Vocês usaram essas cinco folhas que estão na tela. E agora vocês vão ver, são 12 vão ser agora. Você me dá aquele papel ali que imprimiu ali, atrás de você? Peraí. São 12 folhas, é a coleção completa, né, repaginada. A coleção chama Você é Música Pra Mim. E tá aí na tela pra vocês. Clubinho não paga. E olha só a coleção de R$21,90. Quem quiser adquirir a coleção, são 12 folhas, R$21,90 na loja Flávia Tese. E Clubinho não paga.
Eu acho que vocês gostam tanto de ouvir. Vamos lá, deixa eu mostrar a coleção. E falar pra, e uma coisa importante que a gente já começou a live e não falou. As inscrições ainda para a turma Tiffany estão abertas. Provavelmente até sexta-feira. É, e hoje com R$200 de desconto. Então, olha só. Um desconto que a gente nunca deu antes. Ah, não deu já, né, Fê? Na outra turma. Então não, que a gente não vai dar mais, provavelmente, por causa que vai acabar a pandemia. Mas que a gente já deu esse desconto na outra turma. Mas que a gente não tinha dado em todas as outras turmas, né? Então, você tem que aproveitar, porque foi uma coisa da pandemia que a gente quis fazer, né? O que, que você quer falar, Fê, que você tá... Não, é isso. Você está engasgando aí? Não, eu tô falando que a gente fez essa ação para ajudar, né, na período de quarentena, né? E tende, como essa é a última turma do ano, o ano que vem, se Deus quiser, não vai ter mais essa quarentena. Então, nós vamos voltar ao normal. Também não terá esse preço, né? Nós vamos voltar, todo mundo vai ter que voltar tudo ao normal, tô com muita fé. Bom, então aproveitem, última turma do ano, um período difícil que agora acho que parece que tá até, não sei se tá pior, mas acho que tá mais enjoado, né? Então, um momento muito legal para você começar a pôr as mão na massa, fazer um grupo de amigas e entrar para a Família Segredos com esse descontão, participar com a gente aí na nossa turma, última turma do ano, e fazer parte da Tiffany's Ladies, né? Então, vem fazer parte com a gente com R$200 de desconto para quem se inscrever. A gente acha que vai ficar até sexta-feira só se as vagas preencherem, né? Então, fiquem atentos aí. O Felipe vai colocar para vocês no ar. Já colocou o link? Tá. E não tinha o negócio do boleto, Fê? Tem também, né? A partir de hoje, liberado o boleto. Recebemos bastante mensagens, né? Inbox, por e-mail, dizendo que queria entrar com pagamento parcelado, mas não dispunham de cartão, né? Então, viabilizamos. Então, ó, então tá disponível. Quem quiser fazer pagamento com boleto, só que o boleto é só à vista, né, Fê? Não, vai assim, o boleto à vista ou o parcelado, né? O parcelado é clica no link... Mas aí o parcelado é só no cartão. Não, esse é só mais essa opção, parte que você abriu, parcelado no boleto. Ah, entendi, desculpa. 5 vezes. Então você pode comprar no boleto parcelado, no boleto à vista. E no cartão também é a mesma coisa. É, o cartão vai até 12 vezes, dá parcelado o boleto em até 5 vezes. Tá, o boleto em menos vezes e o cartão vai até 12 vezes. E tá aqui, ó, a Isadora escreveu pra mim. Vou colocar aqui que acho que é melhor. Porque elas querem saber como é que escreve o Tiffany Ladies. É desse mas não, jeito. Não, mas não faltou um apóstrofe? Tiffany's? Não, ela... Tiffany Ladies. É desse jeito aqui, Isadora entende de Tiffany, vai por mim. Tiffany's é quando você tá abreviando, né? Não, é quando você tá falando que... Alguém aí corrigiu, eu acho que tem um apóstrofe, fazer uma votação aí. Então, porque vocês são ladies da Tiffany... Eu mostro aqui, tá aqui. Você quer ver? Tá ali também. Não tem apóstrofe. Não, você não entendeu. São ladies da Tiffany. Aí coloca Tiffany's... Ah, confere isso aí. Tem bom, apóstrofe, tem apóstrofe. Tem apóstrofe sim, porque são as ladies Tiffany's. Então, peraí que a gente vai arrumar. Ó, deixa eu mostrar aqui tem a coleção enquanto isso. Põe pra mim aqui, esse. Ó. Ó, vamos mostrar a coleção. Então, você tem... Aqui, duas folhas agora de recorte. A Mari vai amar, porque a Mari é música. Gente, foco aqui. Ó. Aí, vai ter professora de inglês aí que ajuda a gente. É, fala, quem é professora de inglês ajuda nós. Olha só, aqui tem duas folhas de recorte, que a gente não tinha, né? Com vários instrumentos, as meninas perguntaram pra mim, tem guitarra? Vai ter guitarra? Tem microfone, violino, sax, violão... Né? E aí vão ter todas essas folhas aqui pra vocês, olha, com música, lista, amarelo, todas as cores, ó. Essa que eu gostei muito, que é das partituras, essa também tá bem bonita com as músicas, essa com os instrumentos, tanto no tamanho grande como no tamanho pequeno. 12 folhas aí da coleção Você é Música pra mim, e a gente vai montar aí uma página. Pode ir, levar seu computador. E agora, deixa eu cortar aqui as minhas fotos. Separei, vou fazer uma página dupla, né? Que são duas páginas que se completam. E para isso eu vou usar 5 fotos. Nossa, mandaram duas respostas à nossa pergunta. Uma falando com apóstrofe e outra sem apóstrofe. Aí fica um pouco difícil. Aí a galera ajudou bastante. A gente descobre até o final do dia. Então a gente decide, vamos sim? Vamos facilitar?
Não, mas eu acho então, que é porque mas, inglês, não, né? Mas é porque se é de Lady, eu também acho que tem que ter apóstrofe. Porque como a coisa pertence a algo, não tem apóstrofe? Eu também acho, eu poria o apóstrofe. Ô, Felipe, você quer mandar nas Lady? Você não manda em Lady, não. Mas, se for Royal Ladies, não é Royals Ladies. É verdade. Você pensou nisso? Faz sentido. E eu acabei de pesquisar o que eu falei. Ah, não sei. Mas se é uma... A Tiffany que chama as ladies, assim, é isso? Não, a Tiffany não chama nada. Então, quem que... De onde surgiu? É, sim, ele tá pensando nas Angels da Victoria's Secret. Aquele momento, como diz o Vlad, momento vaca. Não tem nenhum professor de inglês pra ajudar a gente, cara. Nenhum. Cadê a nossa Lady Tiffany, que é da Suécia? Ela deve saber. Como é o nome dela, Fê? A nossa aluna internacional. Peraí que eu já descubro. Bom, nós vamos usar 4 fotos coloridas e uma preto e branco. As coloridas no tamanho 10 por 15... Não, 9 por 13. E, essas da, e a maior no tamanho 10,5 por 15,5, tá? E essa vai ser em preto e branco. E a gente vai trabalhar nas duas folhas brancas de fundo. Eu tenho usado bastante folha branca de fundo, mas é, eu acho que as coleções são muito coloridas e o branco dá uma quebrada pra mim, por isso que eu tenho optado por sempre usar branco. Mas essa coleção é uma coleção que dá pra usar preto, dá pra usar azul marinho, dá pra usar azul claro, rosa, né? Então vai depender do gosto de vocês. E a gente vai colocar a foto principal na segunda página. E vamos fazer aqui uma montagem com essas fotos na primeira. E para isso, nós vamos cortar e deixá-las bem estreitinhas. Ó, essa que é a ideia aqui da nossa página, tá vendo? Vou fazer os encaixes e elas vão ficar bem compridinhas assim para poder encaixar aqui. E para isso, agora, a gente vai trabalhar os fundos. Vamos trabalhar com vermelho de um lado. E esse aqui, ó, que é dos instrumentos musicais grandes. Uhum. Tá me dando baile aqui, que eu não sei onde foi parar. Nossa, esse aqui é a família musical. Meu filho toca piano, violão e violino, e meu marido toca flauta. Eita! Ela tá conversando violão. Então pronto. Vai usar tudo. Ajusta a câmera, por favor, tá alinhada com a câmera de cima. Não, é só acertar o... É, já acertei a base. É. Tá. Você que tava achando tá alinhado? Não, alguém falou. Ah, tá. Era a minha base que tava torta. Falei, nossa, o Felipe! É que ele é professor, né? É. Ó, eu vou dividir bem no meio, tá? Então vocês fazem assim, ó. E divide bem no meio a folhinha aqui. E de quem que é essa família musical? Como é o nome dela? Ih, rapaz. Aí eu perdi o comentário. E nós vamos fazer a mesma coisa aqui no vermelho. Você pode passar de novo a metragem das fotos? Posso. Aqui, ó, Socorro Santos. Então a Socorro já foi, já todo mundo. Então agora nós vamos resolver. É isso aqui, então, ó. Esse aqui está definido, certo? A menos que depois descubra que tá errado. Daí a gente faz uma retificação. Não, tá bom. É isso aqui. Tiffany Slates. Combinado, meninas? Então, ó. Se você não tá nessa turma, corre. Olha que chique que tá essa turma. O tamanho das fotos, vamos lá. Essa daqui é 10,5 por 15,5. E essas daqui, 9 por 14, mais ou menos. Mas a gente vai deixar ela mais estreita. Eu vou cortar aqui na lateral. Porque eu preciso que elas caibam certinho aqui na folha. E para elas caberem certinho, elas têm que ter 7,5, né? Para dar certo. Então a gente vai ter que cortar elas. Só vou cortar já. De
diminuir. Na verdade, elas não precisam ficar todas do mesmo tamanho. Mas vamos tentar deixar 7,5 que facilita. Ó, e pra cortar sem medo de ser feliz. Ixi, se der errado agora, perdeu. Nossa, a Cláudia Oliveira falou assim, estou perdida, o que é Tiffany Ladies? Tiffany's Ladies? Ah, vou explicar. A gente tem um, eu tenho um curso, Segredos do Scrapbook, que é um curso completo sobre scrapbook, onde eu explico tudo que eu aprendi, meus 20 anos de carreira, e a gente passa por tudo que você pode imaginar. Design, técnicas, composição, uso de cores. Esse curso chama Segredos do Scrapbook, ele está na 12ª turma. No começo a gente tinha número para as turmas, depois a gente colocou cores, então a gente lançou carmim, jade, esmeralda, turquesa, violeta, várias. E coral. Esta cor de coral, e essa turma de agora... é a turma Tiffany, que é a cor azul, azul Tiffany. E aí as meninas estão se chamando de Tiffany Ladies, né? Porque elas se acharam chique, grife. Então é por isso que a gente tá falando como que vai ser o nome aí que a gente vai falar. É isso. Estão falando que ia ser aposta, não. Ah, não, gente, não, para. Não, viu as doutoras de inglês aqui afirmando com certeza absoluta. É, eu também acho. Que eu também entendo pra caramba de inglês. E é, isso. Eu não entendi essa risadinha aí. Desmereceu a mãe. Não, mas... não, alvo e falso. Não, tava indo pra coisa. Ah, tá. É. Pessoa desmereceu a própria mãe. Oi. No Face, a Alice, que é a aluna da Esmeralda, falou que ela é English teacher e é Tiffany Glade. É o quê? Com apóstrofe. Com apóstrofe. Isso. Com então apóstrofe. É desse jeito aí, ó. É, com. Ele falou com também. Eu também acho que é apóstrofe. Então tá bom. Então tá. Falou. Encerrado esse assunto, hein, gente? Não vamos tocar no assunto. Vai que muda de novo. Fazer a retificação, né? Se você cortar todas assim, 7,5 de largura, vai dar certinho na folha, tá vendo? Eu acho muito legal essa ideia de fazer fininho, de fazer estreitinho. Até assim, se tivesse outra foto, ainda colocaria menor ainda, né? Pra ficar mais estreito. Eu acho que fica uma composição bem legal, dá um movimento bonito na página, tá vendo? Que são as fotos em sequência, né? Então tá aqui, ó. Vamos colocar ela de costas e fingir que depois ela virou. Certo? Eu acho que aconteceu isso mesmo. E aqui nós vamos colocar a outra. E aí nós vamos fazer o seguinte, ó. Por que que a folha... Esse tá o máximo do afastado, essa câmera? Afasta então afasta porque eu tô trabalhando com a página dupla. Claro, pra focar, né? Ah, mas é porque como tá com a dupla... Esse é o máximo do afastado da câmera. Esse aqui. Não, tudo bem. Só pra elas enxergarem a página dupla. Ai, é que a mesa precisa de um pouquinho pra lá também, ó. Tá me ajudando. Bom, aí a gente dividiu no meio justamente porque a gente vai aproveitar, ó. Eu vou fazer a parte de cima aqui, tá vendo? E a parte de baixo aqui, ó. E a própria foto vai esconder a emenda. A Carolina falou assim, ó. Esse barulhinho de corte é tão bom. É mesmo, né? É verdade. Ó, tá vendo? Aí dá a impressão que o papel é inteiro. Né? Porque a foto escondeu. E nós vamos fazer a mesma coisa do lado de lá. Por isso que dá pra gente usar bastante papel A4 nessas páginas, porque a gente sempre tem um jeitinho de esconder a nossa emendinha. Bom, aqui a gente vai usar o papel verde para dar o acabamento. Vamos jogar esse pra lá. Vou cortar o verde. E o verde a gente vai deixar ele com 18 centímetros. É, a Josiane de Paula falou assim, que linda, eu também toco piano, mas tenho poucas fotos, me deu uma boa ideia agora. É, lógico, tem que tirar foto de tudo. Aliás, a gente tá na quarentena dentro de casa, a gente tem que tirar foto de tudo que a gente estiver fazendo. Vou ler, tirar foto, vou assistir filme, tirar foto. É isso que a gente tem feito na quarentena, desde que começou, né? Ó, a gente vai pôr o verde assim, o verde vai unir uma página na outra. É, você trocou as fotos de lugar, faz diferença? Ah, não, eu vou depois, na hora de colar, eu vou pôr no lugar certo. Tá ligado, hein? Ó, agora eu senti firmeza. Eu também tinha percebido, mas fiquei quieta aqui na minha. Não, eu falei, eu não vou colar ainda, vou deixar assim. O verde vai entrar aqui e agora vai entrar o amarelo.
também pra compor aqui. E o amarelo a gente vai cortar com 16 centímetros. E essa foto aqui, já vou fazer a moldura no azul. Aí já facilita. Essa aqui, que é a única preto e branco que tá do outro lado. Aqui a gente vai fazer uma moldura de mais ou menos um centímetro. Pronto, vamos voltar lá agora. A gente tem aqui uma página. Eu não vou ligar para a ordem das fotos ainda, não. E aqui vai ficar azul. Mas a gente vai colocar um pedacinho de amarelo. Ó, a Alcidema falou assim: iniciei essa semana o curso Segredos Scrapbook Turma Tiffany. E na primeira aula, amei a explicação que a Flávia deu sobre o que é scrapbook. Sensacional. Que bom! Que tá curtindo. Ó, e aqui vai entrar, então, essa composição de amarelo. É, da onde que são os papéis brancos 30,5 por 30,5? Então, se vocês olharem lá no meu site, meu blog, nas perguntas frequentes, vocês vão ver que tem algumas lojas que faz o papel. Que é Lavoura, Aquarela. Ó, eu mudei aqui. É, eu vou deixar o amarelo maior, tá vendo? Esse daqui ficou muito pequenininho. Então, a gente vai deixar 20 por 20, mais ou menos, para o amarelo ficar maior. A Lisandra é a mais nova? Não, a Lisandra é a mais velha. Não, a Lisandra é a mais velha. Essa que tá tocando é a mais nova, a Isadora. Pronto? Essa aqui é a mais velha. Que o quê? Eu virei pra ela assim. Tô procurando o papel aqui, peraí. Pode falar? Falou que é a mais velha, assim, tô zoando, eu tô fazendo dobradura. Que... Aproveita para ler os comentários aí, que eu vou precisar fazer uma gambiarra aqui, ó. Esse material vai ser disponibilizado? Que material? Não entendi a pergunta. A coleção? Não, a coleção é, você pode adquirir na loja por R$21,90. A gente só disponibiliza o material na semana do scrapbook. Vocês estão vendo o que eu tô fazendo aqui? Tô emendando de volta o papel... Porque eu quero ele mais largo e eu cortei ele muito fininho, então eu tô mudando. Qual é a hashtag? Deixa eu explicar direitinho. A gente tem as lives todas as terças e quintas no Facebook. E nessas lives a gente lança pelo menos 3 vezes no mês uma nova coleção. Essas coleções são vendidas a R$21,90 ou R$17,90 na loja virtual. E na semana do scrapbook, que foi a semana passada, a gente disponibiliza por causa do evento, né? É um evento que a gente faz e a gente disponibiliza. Normalmente... Agora fala o que todas querem ouvir, todas que são do clubinho. O clubinho não paga. O clubinho só que é disponibilizado porque o clubinho tem uma mensalidade, né? E elas ganham dentro da mensalidade. Qual que é o nome da coleção? Você é musical... Você é música pra mim. Você é música pra mim. Pronto, gente, desculpa. Ó, vamos recapitular. O verde não é pra cortar, tá? Eu me equivoquei. A gente vai pôr inteiro. Quem sabe faz ao vivo. É, já emendei. E aqui o amarelo, que é pra cortar, que a gente tinha cortado. A pessoa também não sabe o que quer, né? A gente recapitula tudo junto. Boa pergunta. Vai ter Black Friday do Kits dos Kits Digitais? Essa semana a gente tava falando disso. Provavelmente vai ter sim. A gente estava na reunião falando disso. Pronto! É desse jeito que vai ficar. Então, olha só, o que a gente está fazendo aqui? A gente está fazendo uma página
tentando usar o máximo de papel da coleção, porque isso deixa, deixa a página mais rica, deixa a página mais sofisticada, né? Mais cheia de detalhe. Então, eu estou tentando usar o máximo de papéis possíveis dentro da página. E para isso, esse vai ser o básico. Depois a gente vai colocar o título, o texto e alguns adereços de enfeite. Basicamente, é isso aqui. O que é legal de vocês entenderem aqui, volta ali. A estrutura toda já está montada, tá vendo? Então, a gente conseguiu colocar o verde dos dois lados, conectou tudo bonitinho. Aí eu vou jogar o título aqui, né? Que a gente já tem, inclusive, o título cortado, só para vocês entenderem a montagem. Que é essa aqui, ó. Tá vendo? E aqui nós vamos colocar o texto. Poderia até ser aqui, tudo aí a gente pensa. Então, vamos colar essas partes aqui pra gente poder fazer. Esse daqui a gente pode já cortar no meio, porque a gente já coloca de cada lado, e a gente vai fazer uma e uma separada. É que eu gosto de montar tudo para vocês entenderem como o que eu tô fazendo, e depois a gente conseguir montar. Olha aqui, a Magali Queiroz, a Tiffany, já tá ansiosa, perguntou quando será a 13ª semana do scrapbook. É, vamos falar sobre um negócio que eu contei aí essa semana, e que o pessoal, a gente recebeu um monte de e-mail, um monte de coisa que foi muito legal. O curso Segredos, ele foi elaborado e já foi regravado, né, e baseado em tudo aquilo que eu aprendi. Mas quando eu criei ele e eu montei esse programa completo, eu não tinha papéis digitais. Eram papéis que foram lançados na época, os meus, que não existem mais, e também alguns papéis de alguns artistas que eu gosto. Mas a gente resolveu que, já que vocês estavam naquele pique que vem da semana do scrapbook e vê a página, imprime na casa e já monta, que era muito legal se vocês pudessem também fazer isso com o curso Segredos. Então, o que, que eu e minha equipe estamos fazendo e preparando para vocês é que ou os arquivos que forem possíveis, porque são arquivos da minha autoria, esses arquivos vão ser disponibilizados justamente para vocês poderem fazer. E os arquivos exatamente que vocês precisam para poder montar as páginas de vocês. Então, sexta-feira dessa semana, a gente vai disponibilizar para a turma Tiffany e para todas as outras turmas as transparências e os arquivos digitais. Só que, como a gente vai liberando de pouquinho, as turmas anteriores vão receber as três primeiras aulas, depois as outras, a gente vai liberando conforme a gente vai podendo, tá terminando aí os arquivos. Mas o legal é que muita coisa vocês vão poder reproduzir. Apesar disso, eu vou dar um conselho. É muito legal a gente poder fazer uma página igual e acho que ela ajuda bastante. Mas não se apeguem em fazer exatamente igual. Façam igual, exatamente igual, coloca no álbum de vocês, faz parte do curso. Mas aí vocês têm que se soltar e tentar criar uma nova página com o que vocês estão aprendendo, né? Que é criar sua página sozinha, né? E não ficar só na repetição. Eu acho que a repetição faz parte. Ela te ajuda a manusear os produtos. Ela te solta. Quando você monta uma página, mesmo que não seja da sua autoria, na hora que você está montando, você está se conectando com ela e olhando para os materiais e cortando e vendo o que a artista pensou, né? Então, te ajuda bastante a aprender. Mas depois você tem que se soltar e começar a montar suas páginas. Vai ter kit natalino? Vai ter kit natalino. Natal azul, já fiz aí várias vezes que o meu Natal vai ser azul. Natal Tiffany? O Natal... Nas lives, né, durante as próximas aulas, vão ter outras coleções sendo lançadas. As coleções da semana do scrapbook vão ser lançadas também, conforme for dando tempo, mas eu vou encaixar de Natal também aí no mínimo. Bom, agora deste lado aqui, vamos colocar o verde. Vocês viram que eu emendei na boa, né, com fita crepe, ó. E vou colar. Vou colar bem no meio. Depois, uma notícia que você deu dos arquivos, tá subindo um monte de coraçãozinho pra você aí. O pessoal curtiu, tá agradecendo bastante, generosidade. Ah, não, gente, foi me dando um nervoso. Porque eu falei assim, aí a pessoa quer montar, não consegue. Aí a gente quis fazer e acabou. A Carla falou assim, normalmente você une as folhas, algum motivo em especial para não unir? Não, é melhor unir, funciona bem, que da outra vez eu uni, nessa vez eu resolvi não unir. Na verdade a gente tem as duas maneiras. Essa era muito fácil, né? Não tinha muito o que eu conectar. Quando é muito facinho, eu faço separado. Agora, quando eu preciso passar muita coisa de uma para outra, eu ponho a fita crepe.
É isso que ela tá falando, né? Uhum. Bom, vamos recapitular. Esse daqui a gente dividiu no meio, esse dividiu no meio. Esse aqui pus inteiro, tá? Metade pra cada lado. E o amarelo acabou ficando de 19 por 18, tá? Só que agora a gente vai ter que fazer as compensações de cor. Aí eu tô respeitando aqui as moldurinhas, ó. Eu tô colando, mas sempre deixando a moldurinha. Como eu coloquei amarelo desse lado, provavelmente eu vou ter que colocar do outro depois, né? Fazer aquele equilíbrio de cor que a gente sempre gosta de fazer. Esse aqui eu vou colar só pelo meio, ó, pra evitar da gente depois querer enfiar coisa por trás da foto e não conseguir. E essa aqui não precisa. Agora é a ordem certa, né? Como é que era? Ela tava de costas, daí ela começou e depois ela deslizou. Essa aqui é a quarta foto que eu tô olhando pra câmera. Aqui você tá começando a olhar. Essa aqui você tá fazendo frescurinha, essa aqui você posou. Obrigada. É isso. Olha a página minha. Tô falando tanto de mim que eu tô linda. Eu curto tudo. Você tava falando no começo de amizade, a Renata falou que esse ano, esse mês estão comemorando um ano da Turma Segredo Turquesa. É, elas estavam falando. Legal demais, né? É amizade, esse humano é daqui pra, por diante pra sempre, né? É, as amigas de infância que a gente fala. Isso deixa a gente muito feliz, vocês não fazem ideia. Como é legal. Poder fazer parte da vida de vocês, né? E poder ter criado também essa conexão que a gente criou. Porque aquilo que eu sempre falo, né? É muita gente ao mesmo tempo, pensando na mesma coisa. E sei lá, esse ano foi tão complicado, né? Que isso ajudou demais. Ter esse grupinho aí fez toda a diferença. Curti a boina, ficou show no piano. É pra um show em Paris que eu fiz aqui da minha sala mesmo. Roubou a boina do pai. Tá achando que foi pra Paris. Ah, isso me falta agora. Gente. Certo? Então a gente ficou com o lado de cá e o lado de lá. Agora a gente vai fazer os... Pôr o resto das coisinhas. Eu tô falando aqui, aqui não parcela no boleto, mas parcela, né? No boleto. Parcela em 5 vezes no boleto. Aí é num link diferente, tá? Vou deixar claro, Flávia. É aquele que comentou no começo. É flaviatese.com/boleto. Cadê? Mas cadê o link? Tá na tela e tá no comentário que ele acabou de fazer. Mas aqui o do boleto... Ah, tá aí. Mas esse daí, como é que ela faz pra parcelar? Ela clica no boleto e é atendido pela empresa, pela equipe no WhatsApp, feito manualmente. Oh. Após a live. A equipe tá toda aqui na live, tá, gente? Quem tá chamando, quem tem direito em fazer no... Ai, gente, não fica de fora, não. As meninas estão todas conosco. Olha só, olha só, gente, o recadinho. Vem fazer parte do Tiffany's Day. Deixa eu dar um segredinho pra ver que você tivesse falando. Ai, gente, eu nunca achei como chegar no segredinho. Opa, aí. Não, peraí. Aqui. Aí, nossa, falta coordenação motora. Você não quer mostrar? Vamos. Aí a gente pode colocar... Ah, vamos fazer o seguinte. Lembra que eu falei que aqui a gente tem amarelo? Então vamos colocar um amarelinho do lado de lá. Só que a gente vai colocar... Uma tirinha, tá vendo? Vou trabalhar ela daqui a pouquinho. E aí eu queria pegar mais pedacinhos da coleção. Por exemplo, vamos pegar um pedacinho da lista... Vou cortar aqui um pedaço da lista pra gente pôr. Não vai ter texto? Vai, lógico que vai. Eu lá faço página sem texto, gente. E aí eu vou fazer um pedacinho da lista. Posso um comentário aqui muito pode. Bom? Peraí, perdi. Achei. Todo músico é estiloso e a Isadora não é diferente. Achei e pegou meu coração, Giovana. Muito obrigada, um grande beijo. Ó, já que a gente colocou aqui, a gente vai colocar um aqui também, tá vendo? Pra eu repetir
a nossa, o papel. Aí aqui a gente tem no papel 3, né? Gente, eu e meus... É porque... Ah, tá aqui. Porque a mesa é pequena, porque se a mesa fosse grande, aí eu tava ferrado. Consigo perder na mesa. Ó, no papel a gente tem o azul, né, que eu vou cortar aqui, o creme e o dourado. São 3 partituras. E a aluna que falou que queria agradecer por conta das notas musicais? Então, adora... Adora vai mandar uma mensagem pra ela. Que eu corrigi aqui as notas. As músicas, né? Quem faz música sabe. Ó, então a gente vai colocar aqui. E vai ser mais ou menos isso. E aí tem todos aqueles detalhezinhos das musiquinhas, ó, que a gente tem no kit, tá vendo? Que a gente ainda pode usar. Tem essas notinhas. Aqui do lado de cá eu vou colocar o texto. Aqui eu também quero pôr o piano, né? E aqui a gente vai colocar o pianinho também do lado de cá. É, tô perguntando qual que é aquela empresa de seguros que você falou há umas 2 semanas. Ah, é da minha irmã. Coloca aí que a minha irmã tá trabalhando com seguro. E eu indico total. Ela faz seguro o que mesmo? É... Pet, dentista, vida. E saúde. Ó, mas pode ligar pra ela sem compromisso, ó. Que ela só faz orçamento e vê se de repente seu plano não tá tão bom, ela pode te arrumar um outro mais legal. E até pra sua empresa também ela pode achar uma solução aí. É, não tá tendo inscrição pro clubinho, né? Não, só ano que vem. Entenderam o esqueminha aqui? Então vamos lá. Só que aqui, ó, o que, que a gente vai fazer de diferente? Vamos dar uma ondulada? Ó, aproxima bem aí. É fazer tipo uma sanfoninha, ó. Tá vendo? Você vem assim, ó, e faz uma sanfona. Pra gente poder colocar aqui. E vamos fazer a mesma coisa com esse aqui, ó. Vem, puxa por baixo e faz tipo uma sanfoninha. Só pra gente conseguir colocar um detalhezinho aqui. E pra fazer a sanfoninha, eu vou colocar uma fita dupla face pra ela ficar presinha. Tá vendo? Tá vendo? Ó, fica arrumadinho pra gente pôr aqui do lado de cá. Deixa eu arrumar agora o nosso piano. Quero pôr essa nota musical também, saindo do outro lado. A gente vai ter que colocar um pedaço de cada lado. Esse aqui, o texto aqui. E aqui as notinhas. É uma questão de você depois ficar testando posições, né? De como poderiam ficar as coisas espalhadinhas. Mas agora a gente já sabe que vai ficar tudo mais ou menos nessa direção. Aqui vai vir o pianinho. Olha, a Marta Gomes falou assim, clave de sol não é nota. Precisa colocar a clave de sol com as notas. Clave de sol é o começo da pauta, da partitura. Aonde que tá? Essa aí. Mas ela tá no começo. Você tem que colocar uma separação. Ah, tá bom, mas tá tão bonito assim, gente. É, licença poética. É, eu não posso ter essa licença poética, eu gostei tanto. Oi,
Flávio, só fazer uma confusão, o pessoal está fazendo aqui nos comentários do YouTube, perguntando se esse arquivo vai ser liberado. Não, gente, esse arquivo ele está à venda, tá na loja da Flávia, né, loja.flaviatese.com.br. Falaram, ah, mandaram por e-mail. Não, ninguém mandou. Foi mandado foi durante a semana no Scrap Books, isso enrolou no domingo, tá? Os arquivos gratuitos foram naquele período, de segunda a domingo. Por isso que a gente fala para o pessoal aproveitar a semana do scrapbook. Ó, esse aqui, ó, a gente vai pegar também e vai fazer um rasgadinho nos inscritos para colocar. Por isso que a gente sempre fala, aproveita, não deixa de baixar os links, não é, Fê? Isso, porque não é uma coisa que acontece toda hora. O pessoal não acredita na gente quando a gente fala. Depois eu vou tirar o excesso, vou colocar. É, tem como colocar o texto longe da foto principal? Tem, mas tem como colocar, mas você tem que ter bastante equilíbrio, assim, pra tomar cuidado pra você não deixar o texto chamar mais atenção do que a foto. Né? A foto é o principal da nossa página, a foto é o motivo da gente estar contando a história, né? Então é bem importante que a foto chame atenção, né? Por isso que a gente tem essa preocupação. Elis ficou meio confusa, que falou que a turma segredo recebeu os arquivos. Quais arquivos que a turma vai receber? Aulas do curso. Das aulas do curso. Aqui eu já vou virar. Vou tirar o excesso. Nossa, tá tão silencioso hoje, gente. Tem bastante gente, viu, Flá? Mas ninguém tá falando com a gente. Não, eles estão, mas... Não, tem perguntas bem aleatórias, né? A gente acabou perguntando do clubinho, gente, as questões do clubinho não estão abertas, só ano que vem. Foi falado disso, eles tocaram no assunto do clubinho, então... Despertou curiosidade de muita gente, mas o que está aberto são só inscrições do Segredo do Scrapbook. Flávio, você podia dar uma palhinha do que é o programa Segredos? Podia. O programa Segredos é um curso que explica a história do scrapbook, quais são as coisas mais importantes do scrapbook, como que a gente faz combinação de cor, quais são os princípios do design, quais são as técnicas mais usadas, shaker box, shadow box, emboss, régua molde, gabarito de costura, gabarito de desenho, mix media, carimbo, flores. A gente passa por todos os setores do scrapbook de uma maneira bem didática, com passo a passo, tudo bonitinho, para você assistir a hora que você quiser, no seu tempo, e aprender bastante sobre scrapbook. Entre aulas e aulas bônus são 47 aulas. E ainda tem uma aula ao vivo, né, que a gente faz durante o período do curso com a turma, no Zoom. Né, e depois a gente ainda tem o workshop de encerramento, que normalmente acontece aqui em São Paulo, para quem conseguir vir, né? Aí acontece aqui em São Paulo no final do curso. Basicamente é assim, bem básico mesmo, porque tem muito mais coisa. Gente, eu já perdi de novo. Ah, não, tá ali. O que mais, Fê? Tem a comunidade, né, Flá? Tem a comunidade, exatamente. A comunidade no Facebook, que é uma comunidade secreta no Facebook com as alunas, né? Onde a gente troca ideias, né? E onde a gente avisa tudo o que vai acontecendo de mais importante. Então, também acontece. O que mais? Me lembra aí. Desafios? Tem os desafios, isso, me ajuda a lembrar. Eu tô aqui tentando colocar as coisas e lembrar. Os desafios que você. Eu peço pra você, ó, quero que você monte pra mim uma página, sei lá, viagem, algo assim, assim, assado, e eu corrijo pra você e te mando essa página pra você com as correções, e isso faz você aprender. Prestar bastante atenção, porque você colocou a mão na massa, né? Então você presta mais atenção e consegue ter mais resultado, né?
Então é bem legal. E uma das coisas também é esse desafio. E tem que ter dom pra fazer? Não tem que ter dom, tem que estar com vontade, pensar que você vai se apaixonar, vai começar a contar a história da sua vida, da sua família, e não vai parar nunca mais, e vai tirar você desses pensamentos ruins, vai fazer amizades pra vida toda. Então não fica fora. Se você tiver condições de fazer, agora é a hora, principalmente por causa do desconto, né? Que a gente tem agora por causa da quarentena. Então vem fazer parte dessa turma aí com a gente, que eu acho que vai ser bem especial pra você, especial pra nós. E aí já tem um monte de gente aí que é da turma que fez segredos e que tá com a gente na família Segredos e pode te falar aí se é muito legal. Eu sou suspeita porque eu amo esse curso, eu acho que ele é não só amo, eu sei que não existe nenhum outro curso como esse no país e eu acho que você vai gostar bastante. Vem com a gente fazer parte. Se eu me inscrever e não gostar, 20 dias de garantia incondicional. Sabe o que significa garantia incondicional? Que você manda um e-mail pra gente, a gente não vai ligar pra sua casa, não vai perguntar o que aconteceu, não vai te questionar, não vai fazer nada. A gente simplesmente devolve o seu dinheiro em 20 dias. É a nossa garantia incondicional, de tanto que a gente acredita no nosso curso. As aulas são liberadas de 3 em 3, todas as sextas-feiras, e a turma vai junto, mas depois fica disponível na plataforma e você pode assistir durante 2 anos, a hora que você quiser. Ver e rever quantas vezes precisar, pausar. Isso que é o mais legal, na verdade, né? É isso da gente poder assistir quantas vezes quiser, a hora que quiser, né? A hora que tiver afim. Então, isso faz toda a diferença, essa é a grande vantagem dos cursos online. Deixa eu mostrar aqui, ó. Lá, a Cláudia Oliveira falou assim, preciso muito disso, meu trabalho é bem estressante, seria bom para relaxar. Nossa, é ótimo, senhora, né? Demorou. Pode vir com a gente. Você vai amar, vai amar. A Solange, que já tá na Tiffany, ela fala assim, gente, eu sou Tiffany, a primeira aula toda de muito ensinamento. Quem puder, não deixe de fazer, é sensacional. Ah, ela já teve aula, já assistiu aula. Já assisti a primeira. Legal, legal, obrigada. A Kátia tá perguntando, que dia começa o segredo? No momento que você faz o segredo. Agora, começa agora. Se você pagar no cartão, você recebe o acesso imediato, você paga no boleto no dia seguinte, normalmente, após a compensação bancária, já recebe no seu e-mail. E olha, que é a última turma do ano, né? Não vai abrir mais. Então vem aí com a gente. Estamos te esperando, você vai curtir bastante. Nossa, eu quero ficar pondo mais um monte de coisa aqui. Tô tá bom que você não botou abrido aqui. É, não botei, mas não quero botar brilho na música, né? Ai, por que não? Mãe? Tá falando que eu não brilho? Não, mas não quero brilho, né? Mas, gente, vocês não estão enjoando dos meus brilhos, não? Jamais. Ai, podia ver se a gente achava metalzinho, né? Ou uns bretes. Li, vê pra mim, tem uma caixa de metal aí atrás de você. Oi. Só me passa uma informação do acesso, como que chega, né? Após a inscrição, porque não chega como forma etérea do e-mail. Vai chegar como Hotmart Club. Não tinha um negócio de violino? Tinha metal de violino. É isso que eu acho que tinha. Hotmart Club. E você, presta atenção, vai vir como Flávia Terzi, para você poder ter o acesso. Aí você tem um login e uma senha de acesso à plataforma. A plataforma é de primeira, tecnológica, mas a gente tem todo o suporte de pessoas que podem te ajudar, qualquer dificuldade, mas é muito fácil. E aí você vai ter acesso nessa plataforma, já entra nessa plataforma, já tem 3 aulas para você assistir, e lá te explica como que você faz para entrar no nosso grupo do Facebook. Então aí você pede pra entrar no grupo do Facebook, já entra, já faz amizade, já faz amiga pra vida toda. Pera aí, mostra pra galera esse negócio de... Não, mas acho que não é esse, Li. Não tem outro aí? Tem outro. Isso aqui, gente, sabe todos os brincos que quebraram na vida? E todos os metais que eu comprei no mundo ficam nessas caixinhas de metal, tá vendo? E tinha uns que eram de música. Eu lembrei agora, então eu tô tentando achar aqui pra mostrar pra vocês. Não são 2 caixas de metal? Então, será que são 3 caixas? Pode falar. Ai, achei o pezinho que a Aninha queria. Falei que a gente ia achar. A Ruth falou assim, um conceito da página dupla. Tem que fazer o horário correr da primeira foto até a segunda página e os enfeites acompanham pelo centro da página. Eu não entendi. É isso, mais ou menos isso. Na verdade, isso não é um conceito só de página dupla. É um conceito de uma página simples também. A gente também faz correr e os enfeites e os textos e os títulos ajudam. É exatamente isso. Esse ele pareceu que correu mesmo, né? Você sacou o olhar, é isso mesmo. É um dos conceitos.
Eu não vou achar as coisas de música. Só quando a gente precisa, né? Pena, é. Mas tem umas coisinhas aqui. Olha que legal, a Magali falou que em março foi sorteada uma seta da Artifácio com produtos dos expositores. É, que você veio duas réguas moldes, ela falou que vai ser tudo esse ano. Ah, ela ganhou esse também? Uhum. Que legal! A nossa Magali que ganhou a primeira aqui? É, a Magali Queiroz. Ô Magali, você passou tudo mesmo. Ah, eu não vou achar aqui. Eu da Cristina 2. A gente tinha até um violino, né, Li? É, eu lembro do violino. Deixa eu olhar. Eu acho, não, melhor você não olhar agora não, que você vai derrubar tudo a trilha. Pode estar que eu não quero, não. Bom, mas eu achei uns metaizinhos aqui que parecem umas notinhas musicais. Vamos ver se vai ficar legal. Quer dizer, não é que parece, mas é pelo menos um metal, né? Eu gosto de pôr metal. Acho que vai ficar bom. Ó. Tá vendo? Se colocar uns metaizinhos. Tem umas curvinhas que parecem de nota musical. Acho que vai rolar. Nem quero mais o violino. Tadinho. A gente guardou tanto esse violino. Era... Nem sei de onde que era. Também não. Mas meus brincos, quando quebram, tudo, eu vou... Vai tudo pra essa caixa. Essa caixa que eu tô morrendo de medo que a Lisana vai guardar a caixa e vai derrubar as coisas. Não, mãe. Que isso? Já passou dessa fase. Uhum. Meu pai sabe que vai arrumar, né, mãe? Ela falou que passou dessa fase, Isadora. Só você foi de ontem pra hoje, né? Que você... Obrigada. Adoro a fé que vocês botam em mim, galera. Não, mas eu sei porque eu sou assim também. Gente, não tô conseguindo por aqui agora. Gente, que loucura. Olha, Renata, só prova disso tudo. Que a Fábio falou. Pois já me inscrevi 3 vezes no segredo. A primeira eu perdi, pois mudei de celular e problemas familiares. A segunda vez eu desisti e em 3 dias tive todo o meu dinheiro de volta. E agora sou a terceira vez, feliz da turma turquesa. Ai, olha que legal! Viu como a gente fala a verdade aqui? Eu também, já fiz o Elite 3 vezes já. Viu como a gente conta a verdade? Flá, a Alessandra Ferreira falou assim, ó, vai ser uma ótima terapia pra mim, que tô saindo de um câncer de mama. Muito obrigado, adorei as aulas. Ai, é que verdade. Amor, obrigada, que bom. Que bom. A gente fica muito feliz. Olha, gostei desses metaizinhos, hein? Tô chocada que a gente não achou. E se a Aninha estiver me assistindo, acabei de achar o pezinho da caixinha que eu falei pra você que eu tinha visto em algum lugar. Falei, Aninha, daqui a pouco vai aparecer. Oh, e as imagens do time? Não tinha alguma pasta. Ah, será que tá no meu e-mail? Eu esqueci de ver. Na sexta-feira a gente mostra. Tô chocada que não teve violino. Como é que elas lembraram do violino? Tiraram daqui. Tô só colocando agora. Eu não coloco muita cola no começo. Aí eu vou mostrar. Olha como ficou bonitinho com os metaizinhos. Vendo? Eu acho que eles lembram um pouquinho as notas musicais. Ficou legal. Depois, se eu achar mais uns metaizinhos, ó, eu vou colocar também. Então, ó, vocês sabem que toda vez que vocês assistem a live, no dia seguinte, pela manhã, além da live ir pro YouTube, né, quando ela tá só no Facebook, a gente também coloca no blog com o link para você poder assistir a aula se você perdeu. E com as fotos dos projetos para você, se você for fazer igual, você ter as fotos dos projetos. Então, no meu blog tem as fotos de todas as quase 200 lives que a gente já fez. E a gente nunca falhou. E, então, assim, é super organizadinho. Eu mando arquivo, já entra, já não sei o quê, né? Então, é muito legal, bastante inspirador para vocês. Todos esses projetos também sobem no meu Pinterest. Né, dividido por temas, até, quero tema bebê, tema amor, então também a gente disponibiliza para inspirar vocês também. E para quem é do Clubinho já vai receber os arquivos digitais, quem não é do Clubinho e quiser adquirir essa coleção, que é Se Você é Música para Mim, tá R$21,90 a coleção, são arquivos digitais, você fica com vocês para sempre, você imprime quantas vezes vocês quiserem, vocês podem comprar na lojinha. Mas o mais legal que está acontecendo essa semana, que é diferente de todas as outras, é que nós estamos com as inscrições abertas para a Turma Segredos. A gente fica o ano todo falando, e agora essa é a semana de abertura, né, da Turma Segredos, vai chamar Segredos Tiffany, e a gente está com R$200 de desconto para quem comprar hoje. Então, por favor, se você tiver interesse, está aí o link para você entrar, e se você quiser comprar no boleto, que facilita para algumas pessoas, também está aí o nosso link do boleto. É só uma coisa, Flávia, o link está fixado, tá? Tanto no Facebook quanto no YouTube. Nesse link você consegue parcelar em até 12 vezes no cartão de crédito, né?
se por acaso você não tiver cartão de crédito, aí nós viabilizamos pagamento parcelado no boleto, tá? Só que aí é só em até 5 vezes. E aí é naquele link flaviaterzi.com/boleto, tá? Clica lá que vai cair para alguém da equipe te dar o atendimento. Põe aí a parcela e quantas vezes que é. Isso. 12 parcelas de R$77,65. Né? Então você. A gente, o curso fica 2 anos na plataforma. É muito legal porque agora a gente vai junto com a turma. Então, toda sexta-feira liberam 3 aulas. Então, a turma vai junto, a gente vai acompanhando eu e você, minha equipe, todo mundo dentro da nossa comunidade secreta no Facebook. Eu vou passar os desafios, eu vou corrigir os desafios, a gente vai ter aula ao vivo. E tudo isso vai acontecer em mais ou menos 4 meses, a gente vai estar muito junto. Depois disso, a gente vai continuar junto. Só que a gente vai se encontrar nas feiras, nas lives, em alguns outros eventos que a gente possa se encontrar por aí, porque você vai fazer parte da família Segredos. Então venha fazer parte aí da turma Tiffany, que vai ser um prazer para nós ter você aí na turma. Mais alguma coisa, Felipe? Não, é isso. Deixa eu pôr aqui, ó, para vocês verem de frente, eu gosto de mostrar na câmera de frente. Tá certo ou tá ao contrário isso? Tá certo. Ó, então tá aqui, uma página dupla feita com a coleção Você é Música Pra Mim, né? E não é só... essa aqui, ela tava tocando piano, mas eu cheguei a fazer durante a semana, a série Mãos no Papel, várias páginas que não eram só de pessoas tocando nada, porque quando você fala Você é Música Pra Mim, você tá fazendo uma homenagem, né? Então é isso. Então tá na hora da gente falar boa noite. Não esqueço... Oi. Deixa eu falar só uma coisa, assim, meninas, quando ela fala que R$200 é desconto, de verdade, o preço desse curso é R$997, tá? Aliás, a grande maioria das alunas que estão aqui, pode perguntar aí, elas pagaram esse valor, né? Então, é uma condição que a gente disponibilizou para esse período de quarentena mesmo, né? A gente está em casa. E o ano que vem, provavelmente, não teremos essa opção. Então, quem está interessado, que tem o mínimo de vontadezinha, corre agora. Aproveita, agora. Porque são 2 anos, né? 2 anos, né? E você falou da comunidade, ela tá bombando a comunidade. Já as meninas estão se apresentando lá, já estão postando trabalho. Tá vindo por hora já. É muito legal. Amizades nascendo, né? Você teve a live. Nossa, já teve amizade na live ali, né? Na live. Nossa, e todo mundo comentou das 3 meninas que conversaram comigo ao vivo na comunidade, que eram 3 alunas novas, Tiffany. Que astral legal, que meninas sensacionais que conversaram com a gente. Provavelmente vão atrair pessoas como elas e a gente vai ter mais uma turma muito legal aí do nosso curso. É uma coisa que a gente pode garantir com certeza absoluta. De lá nasceram grandes amizades, como toda a turma nasce, né, Flá? E continua, né? A gente tem... Continua, é pra vida. As meninas da turma 1 ainda tem grupo, né? Não é da boca pra fora, de verdade. É. Elas se encontram aqui na live, enfim, fazem próprios, né? É uma conexão que estabelece pro resto da vida mesmo. E a gente tá esperando você, só falta você. Aproveita que agora é a hora de você investir em você e mudar a sua vida, transformar a sua vida. E é para as meninas do clubinho, hoje à noite estão disponível aí o kit. Ah, e não esqueça que a gente vai ter o sorteio ainda, né, gente? Olha quanta coisa acontecendo. Última vez que vocês viram o sorteio, # segredos do scrapbook, nós vamos sortear, como todas as lives, um prêmio para vocês. Ó, pensa assim, se a galera esqueça do prêmio, você compartilha agora, tem mais chance, né, você conseguir ganhar. É, verdade. Certo, gente? Tamo junto? É. Então eu espero vocês, espero vocês na sexta-feira, às 8 horas, nesse mesmo bate-canal. Excepcionalmente, né, Flávia? Excepcionalmente, porque minhas lives são sempre de terça e quinta. Essa semana vai ser quarta e sexta. Tá bom? Então vamos falar uma boa noite? 3, 2, 1... Boa noite! Até sexta, meninas!